O bruxismo nas crianças é bem frequente e uma das coisas que podem ser verificadas em casa é se há desgaste nos dentes, né? Se a criança ela se acorda muito cansada, se ela tem dores na região mandibular ou dores de cabeça matinal também, irritabilidade, como é que está, né, o desenvolvimento dessa criança, porque o sono ele é muito prejudicado nos pacientes que têm bruxismo. Normalmente, os pacientes que têm bruxismo em crianças, eles também têm problemas respiratórios, e isso deve ser investigado, pois pode, né, trazer outras consequências para a saúde.